Emete, aqui é o Rodolfo, e hoje nós vamos tratar de um assunto bem interessante que muitos alunos têm tido dúvidas aí. Muitas pessoas já me perguntaram isso também, porque existe uma certa confusão do inglês para o português com essas duas expressões, essas duas palavras que nós vamos trabalhar hoje. Nada mais é do que a diferença entre o there is e o there are. Quando que a gente deve utilizar esses dois caras que confundem a gente bastante, que as pessoas tentam traduzir eles, e não é o certo, tá? Principalmente quando nós tratamos sobre essas questões de pluralidades. Pode ser no singular, pode ser utilizado no plural, ok? Vou dar alguns exemplos de cada um deles aqui, depois a gente vai trabalhar um exercise juntos aí, beleza? Então vamos lá. There is, eu coloquei a tradução aqui como existe ou há, né? É sempre no singular, é sempre acompanhando aquela regrinha do verbo to be, beleza? Então, por exemplo, eu coloquei aqui, ó. There is a book on the table. There is a book on the table. Tem um livro na mesa. Ou seja, nesse contexto, quando a gente vai tentar aproximar mais do português, eu posso até traduzir como tem, porque é no ter, no sentido de haver, de existir, ok? Tem um livro na mesa. Eu coloquei esse a em vermelho porque ele é um artigo, gente. Não necessariamente ele significa um de numeral, um, dois, três livros. Eu estou querendo dizer que simplesmente tem um livro ali na mesa naquele momento, ok? O there are acompanha também a forma de plural no verbo to be. A gente traduz ele mais para existem, né? Mas também pode ser conhecido como tem em português, que ele já vai para o plural, né? Na própria forma. Então, olha só. There are four chairs in the kitchen. There are four chairs in the kitchen. Tem quatro cadeiras na cozinha. Existem quatro cadeiras na cozinha, beleza? Existem outras formas que eu posso utilizar o there is e o there are, e uma outra delas é utilizando as frases negativas. Por exemplo, quando eu vou transformar essa sentença em negativa, eu só preciso colocar o not junto do is, junto do verbo to be, tá? Que é o auxiliar nesse caso aqui. E abreviando, ele vai ficar there isn't. There isn't, ok? É bem informal isso aqui, tá, gente? Não, quando for escrever um texto, e-mails, provas, não utilizem abreviações, tá? There is not é uma outra possibilidade de utilizar. Então, posso utilizar there is not ou there isn't, tanto faz. Coloquei um exemplo aqui, ó. There isn't any milk in the bottle. There isn't any milk in the bottle. Ou seja, não tem nada de leite na garrafa. Esse N aqui, ó, tá enfatizando a negativa. Ele está dizendo realmente que não tem nada de leite na garrafa, ok? Se eu quisesse falar there isn't milk in the bottle, tanto faz, não precisaria desse N. Eu coloquei ele aqui justamente para enfatizar que está bem vazia, não tem nada, tá bom? No plural, então, com o are, vai ficar dessa maneira: there aren't. Essa daqui é a abreviação de there are not, okay? There aren't. Olha o exemplo. There aren't any chairs in the kitchen. Ou seja, não tem nenhuma cadeira na cozinha. Em português, nós costumamos dizer não tem nenhuma cadeira, né? Em inglês, a gente utiliza there aren't any, já enfatizando que não tem cadeiras na cozinha, beleza? Justamente no, na forma do plural. Uma outra possibilidade também são as interrogativas. Como que eu faço uma pergunta, né? Se tem um livro na mesa, utilizando uma forma do plural, olha só. É só como o verbo to be mesmo funciona, é só colocar ele antes, tá? Ele vai antecipar nesse caso aqui o there. Então, ó, verbo to be is antes do there. Is there a book on the table? Singular, pergunta. Is lá no começo. Eu utilizei um artigo aqui também só para dizer que era um livro, né? No singular. Is there a book on the table? Tem um livro na mesa? Existe um livro na mesa? Na forma do plural, gente, é a mesma coisa. O are vai para antes do there. Olha aqui, ó. Are there any chairs in the kitchen? Nesse caso aqui, ó, o N, eu vou explicar agora mais para frente. Quando que eu utilizo esse N aqui, né? Então, eu estou perguntando aqui, ó. Tem alguma cadeira na cozinha? Existem cadeiras na cozinha? Qualquer tradução aqui serve, beleza? Existem cadeiras na cozinha? Vamos lá. Quando que eu vou utilizar o some ou o N, né? Que eu vou explicar aqui depois do some. Olha só. Eu vou ler a frase e a gente vai tentar entender qual é o contexto, tá? There are some people in the bar. There are some people in the bar. Nesse caso, olha só, a frase é afirmativa e no plural, ok? Afirmativa no plural.
O som eu vou utilizar nesse contexto. Existem algumas pessoas no bar. Então, nesse caso aqui, dá até para eu traduzir o some como algumas pessoas no bar ali, né? There are some people in the bar. Porém, olha só, o N, quando que eu vou utilizar o N? Ele pode significar nenhum ou ele pode significar algum. Qual é a diferença? Quando eu vou utilizar ele sempre para negativas, esse caso aqui, e interrogativas, que é a de baixo, nessa daqui, ó. Então, olha só, a negativa, gente. There aren't any people in the bar. Não tem ninguém no bar, ok? Eu tô simplesmente dizendo não tem ninguém no bar. Ou seja, negativa, N. Afirmativa, some, alright? Agora, olha a pergunta. Quando que eu utilizei ela para pergunta? Ficou, ó, o símbolo ficou na frente ali, mas dá para ver, ó. Are there any people in the bar? Existem algumas pessoas no bar? Existe algumas pessoas no bar? Esse N na pergunta, eu posso entender ele como algumas, tá? Então, olha só, some, afirmativa, N, negativa ou interrogativa, alright? Vamos lá, vamos tentar fazer uns exercises juntos aqui. Eu posso utilizar então, ó, vamos lá. There is, there are, there is not, there are not, is there, are there. Afirmativas, negativas, interrogativas. Olá, gente, vamos lá. Então, eu tenho aqui a primeira sentença. Two apples in my backpack. Tem duas maçãs na minha mochila. Então, vamos lá, a primeira coisa que eu tenho que ver, plural, two apples, e afirmativa. Ok? Qual que eu utilizo para plural na afirmativa? There are two apples in my backpack. Tem duas maçãs na minha mochila. Existem duas maçãs na minha mochila, né? Vamos para a próxima aqui, ó. A cell phone ringing somewhere, ou seja, um celular tocando em algum lugar. Tem um celular tocando em algum lugar, ok? Então, olha só, singular, ok? Um celular e afirmativa. Essa daqui era plural afirmativa. Olha aqui, ó. Tem um celular tocando em algum lugar. There is a cell phone ringing somewhere. Se tiver muito rápido, gente, dá um pause para vocês tentarem fazer o exercise antes da minha explicação, beleza? Vamos para a próxima. Next. Any dogs in your house? Any dogs in your house? Nesse caso, uma pergunta. E olha que interessante, eu estou utilizando quem aqui, ó? N é pergunta, ok? Não é o some. E também é plural. Esse daqui é um plural pergunta. Como que é plural pergunta, gente? Are there any dogs in your house? Are there any dogs in your house? Alright? Muito bem. Para a próxima, eu coloquei uma pegadinha aqui, tá? Olha só, eu tenho aqui N, que representa o quê? Negativa, ok? Eu coloquei mustard in my sandwich. Agora você vai perguntar, putz, eu sei que é negativa, porque tem o N aqui, beleza? Mas vai ser is ou vai ser are? Quando eu estou falando de coisas incontáveis, mostarda é incontável, gente. Eu conto potes de mostarda, beleza? Mas a mostarda em si, o líquido, não tem como eu contar, né? Então eu estou utilizando aqui, ó. Não tem nada de mostarda no meu lanche. Quando é incontável, eu utilizo isn't. There isn't any mustard in my sandwich. Ok? Não tem mostarda no meu sanduíche, beleza? Essas são todas as formas de utilizar o is, o there is e o there are, ok? Eu vou trazer nos próximos vídeos contáveis e incontáveis. Como que eu utilizo there is e there are para as coisas contáveis, como livros, maçã, celular e coisas incontáveis, como água, eletricidade, luz, pó, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem dúvidas, pode deixar na descrição. E, por favor, gente, não deixem de se inscrever no nosso canal aí, porque é bem importante pra gente. Quanto mais falantes da língua inglesa no Brasil nós tivermos, melhor. Bye bye, see you!